Já vai! Pois pronto, já percebi, é por causa da lareira, não é? Você não é preciso ficar assim chateado. O vizinho do segundo direito já cá veio também falar sobre isso, mas sabe, eu não tenho pato em casa, deve ser isso. Está bem, amigo, pronto, não se chateie. Olha, sabe quem é que resolve isto? É o vizinho de baixo, porque o vizinho de baixo ele resolve todos os problemas. Aliás, quando é aquele problema da parabólica, é ele que resolve essas coisas. Tenho uma grande ideia, sabe o que é? Vai até lá abaixo, fala com ele, eu depois vou lá ter boa. Não está ninguém. Já vai! Oh, amigo, já cá teve um colega seu, já tem TV cabo e não precisa do telefone. Estava a brincar. Entra lá, vá, anda. Então, está tudo bem contigo ou quê? Olha, senta-te aí e faz como se estivesse em casa. Queres beber alguma coisa? Se calhar vou buscar uma mini. Epá, olha, chegaste mesmo a tempo, sabes porquê? Está a dar o Benfica e joga uma Torres. Este ano é que vai ser, pá. Este ano é que vai ser. Então com o Jesus vamos ganhar. Tu conheces o Jesus, não é? Deves conhecer. Olha, sabes que mais? Um brinde ao Benfica e que a místiva nunca morra. Mística! Epá, tens que ir tratar dessa constipação que isso está a dar muito mal aí, coisa. Olha, eu não gosto é do Nuno Gomes. Eu não gosto nada deste resto. Nuno Gomes não presta para nada. Mas, olha, tu queres ver? Gol! Nuno Gomes! O Nuno Gomes é o maior, pá. Eu sempre disse que este gajo era o maior, pá. Olha aí, Vitor. Pronto, já percebi, chegou a minha hora, não é? Ok, mas olha, antes de ir embora eu gostava de lhe dar uma coisinha, pode ser? Então venha cá ver. Venha cá ver o que eu trouxe para si. Venha cá, venha cá. Quer ver? Olha aqui. Tão bonito. É bonito, não é? Ai, foge. E eu que até sou do Sporting. Então conseguimos virar para aqui a fugir dos enfermeiros e vocês agora estão para aí a bater palmas a fazer barulho, pá. Já são malucos, pá.